pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Bom dia, boa tarde, boa noite. A paz de Deus a todos. Bora começar mais um vlog aqui no canal, mas antes eu quero desejar um dia abençoado a todos vocês. Que Deus abençoe sua vida, que Deus dê muita saúde, né, pra gente poder desfrutar aí das bênçãos de Deus. Que Deus abençoe seu dia, que Deus prepare tudo que você tem por necessidade. E prepare pra gente aqui também. Olha só, gente, quem tá saindo, olha! Depois de 2 dias de chuva, todo mundo dentro de casa, o nosso sol aí, veio a chuva, molhou todas as plantas, estão tudo verdinha, gente, tudo bonitas. E agora, o nosso sol está chegando. Hoje, gente, eu vou fazer uma limpeza lá na minha cozinha, porque, nossa, Deus do céu! Ontem eu tive a live da terceira semana do grupo 6.0 e 1.0. Então já entramos aí na nossa última semana, né? Dia 10 agora, se Deus quiser, a nossa última live com sorteio. E já vou avisar vocês que hoje já comecei a montar o nosso novo grupo 7.0. O início previsto para dia 12 de junho. Então tem... Ó, hoje é dia 1º. Então tem aí, gente, 11 dias de prazo para vocês poderem entrar. O prazo para entrar é até dia 11 à noite. Eu vou estar fazendo as fichas no dia 12, no horário da manhã, se Deus quiser, nós iniciaremos. Então fica a dica aí, vou deixar aqui o telefone para vocês. É só entrar em contato comigo, que aí eu vou explicar certinho como funciona. Graças a Deus, as meninas, nossa, Deus do céu, estão tendo resultados muito positivos. Nós temos uma das meninas... Que claro que ela está comigo desde janeiro, mas ela entrou com 146 quilos. Ontem ela pesou 111 e eu falei para ela que a gente vai lutar para sair dos 3 dígitos. Mas, gente, 146 para 111 é muito peso eliminado, né? É, assim, é uma vitória muito grande. Eu fico muito feliz com o resultado de cada uma que está no grupo aí. Muito, muito feliz mesmo. O que eu vou fazer agora, gente? Bora trabalhar, ocupar o nosso tempo, ocupar a nossa mente. Eu editei um vlog para vocês, né? Eu não fui caminhar porque tava garoando. E agora que parece que vai parar a chuva. Mas eu tenho roupas para recolher. Olha lá, ó. E... roupas para recolher. E eu vou colocar pano de prato para lavar, que já está de molho. Toalhas de mesa para lavar, né? E aí depois eu já estendo nessa parte coberta também. Eu não tô lavando muita roupa de uma vez, justamente para eu poder estender nessa parte aqui e caber todas as roupas e assim elas secarem, né? Então eu vou programar a máquina, vou lavar na máquina mesmo, todos os panos que já estão de molho, as toalhas de mesa também, eu coloco tudo junto e lavo tudo separado, sabe? Não tenho costume de lavar roupa junto com pano de prato ou toalha de mesa. Quando eu lavo pano de prato, é pano de prato e toalha de mesa junto, tá? Mas é tudo só da parte da cozinha. E vou mostrar pra vocês como que está lá. Meu quarto eu já organizei. Aí agora só falta eu cuidar da cozinha. Vou ver se eu faço um almoço. Amanda, ela está levando marmita, porque agora, gente, ela tá trabalhando até as 6 da noite. Então ela sai daqui 6h40 da manhã. E trabalha até 6 horas da noite. Aí ela chega aqui mais ou menos umas 6h20, né? Então eu tô fazendo almoço e eu faço mais quantidades para ela poder montar a marmita para levar no dia seguinte, tá? Então hoje eu vou fazer um almoço aí, vou dar uma caprichada também para ela poder montar a marmita dela. A cozinha tá bem bagunçadinha porque ontem a gente foi congregar, eu terminei a live 7h09 da noite. Aí o pessoal já tinha ido para a igreja, né? O Xande e a Amanda. E eu falei, não, mesmo que eu chego atrasada, eu vou depois, né? Porque como eu não toco, então não tem problema eu chegar atrasada. E aí eu cheguei na igreja, já tava no primeiro hino, mas cheguei. Glória a Deus, né? Que consegui congregar, então eles foram e eu fui depois. Terminei a live, a gente foi pro culto. Quando eu cheguei, o Xande quis fazer um lanchinho, aí a Amanda também quis comer pão com ovo. Acaba que faz uma baguncinha na cozinha, mas aí eu vou dar um jeito agora, né? Já vou começar a organizar. Agora são 8h15 da manhã, mas eu acordei hoje, era 4h30,
Aí editei vlog, respondi um monte de gente no privado, né? Sobre o grupo que a gente vai montar agora. Então já tem pessoas na espera, né? No WhatsApp. E o grupo é no WhatsApp, tá, gente? Então já tinha várias pessoas na espera. Então fui, expliquei tudo certinho para cada uma. E aí sim, agora a gente vai começar a cuidar aqui da nossa casa. Bora colocar nossa menina para trabalhar. Já tenho aqui bastante panos de molho, gente, que eu vou colocando. Depois eu só coloco aqui para lavar. Tem muito pano de prato, ó. Tá branquinho porque eu coloquei no sabão líquido caseiro. Inclusive, eu vou ver se eu faço mais. Vou ver se eu faço mais sabão aí. Sabão de pedra, porque o de pedra já tá acabando. Eu doei bastante sabão, sabe? Olha só o nosso sabão líquido, gente. Ó a textura. Eu vou pegar ainda lá as toalhas de mesa. Vou colocar água sanitária também. Amaciante, claro, né, para ficar cheiroso. Vou colocar água sanitária. Agora eu vou programar aqui e já vou lá buscar o restante. Prontinho, bora buscar o restante das coisas. Tem mais panos lá, tem toalha de mesa também que eu já vou colocar aqui para aproveitar. E depois a gente recolhe essa roupa aqui, ó, e dobra já para organizar também. Seguimos com as nossas flores, que começamos o mês de junho, mas elas floriram agora. Olha que coisa mais linda! Olha que espetáculo, gente! Ó. Gente, tá muito lindo isso aqui. Essa daqui ainda vai abrir, mas ela tá carregada de botões, ó. É muitos botões, tá vendo? Tá carregada. Essa daqui tá linda, maravilhosa. Maravilhosa. E ainda tem botão aqui para abrir também. Olha, gente, que coisa mais linda. E aqui tem as outras também, ó. Tá vendo, ó? Tá abrindo ainda. Estamos em junho, mas as nossas flores de maio tá todo vapor, ó. Carregada, gente. Olha isso. Ó. Aí eu coloquei assim, porque quem vem de lá aí consegue ter a visão das flores, né? Olha só. Ó, aqui tem botão rosinha, porque aqui é folhinhas que vão caindo, né? E tem botão branco. E a gente precisa valorizar, né? Porque elas só são do mês de maio, né? Começamos junho, ainda está florido, então a gente está no lucro. Temos que valorizar aí as nossas flores, né? Porque depois elas vão embora e aí vai só o ano que vem, né? Eu vou pegar, gente, ó. Como que está a minha casa, gente? Olha isso. Isso aqui é para lavar, que eu já deixei separado. Esse é para lavar. Olha aqui o que é louça para lavar também, ó. Coisas para guardar, fogão para limpar, tá vendo? Eu vou dar uma olhadinha se tem mais alguma toalha ali para colocar para lavar também. E é isso. O chão eu até limpei, né? Ontem. Mas depois eu vou dar uma passadinha de pano aqui de novo. Porque a gente acaba, né? Na hora que tá limpando, a gente mesmo acaba deixando cair alguma coisa. Mas bora lá juntar mais alguma coisa aqui para lavar. O banheiro de visita tá todo lavadinho também, tá bem limpinho. Ó, tá bem limpinho o banheiro de visita, toalha limpa. Eu gosto de deixar a toalha assim, ó. Quer ver?
Eu e meus toques, né? Aí. Ó, enchi aqui o nosso sabonete líquido. Aqui, gente, desde quando eu mudei, eu tô procurando essa tampa aqui, não acho. Ela é uma tampa que aperta no meio. Ela é antiga e não acha. Muito difícil achar. Faz tempo que a gente tá procurando. Todo lugar que a gente vai, eu procuro, pergunto se tem, mas não consigo achar. Aqui tá tudo limpinho. Ali, gente, é sacolas, tá? Que eu uso para os lixinhos da casa. E às vezes o pessoal vem aqui, ai, Pri, tem sacola e tal. Então eu deixo ali. Mas aqui tá tudo limpinho. Eu vou cuidar mais da cozinha, fazer almoço, né? Organizar as coisas. Já achei aqui, ó, mais algumas toalhas para a gente colocar para lavar. Aproveitar a água, né, gente? Eu sou assim, eu quando eu vou lavar roupa, eu pego tudo que tem. Vou catando para aproveitar a água. Gente, tô aqui juntando o lixo da casa e correndo, porque daqui a pouco o coletor passa. É coisa rápida. Eu que lute, viu? E daqui até o portão é longe, hein, pra correr. Aí toda vez que eu vou juntar o lixo, ó, os galos tão que tão. Eu dou uma olhada na geladeira, né? Comecei a colocar os ovos aqui, gente. Por isso que vai aparecendo um monte de louça, porque aí a Pri vai catando tudo que tem pro caminho e colocando para lavar. Eu tenho que cozinhar feijão, fazer tudo fresquinho hoje. Olha só. Olha, isso aqui é resto de comida de sábado. Para vocês terem ideia, gente, sábado que eu trouxe lá do jantar, sabe? A marmitinha. E aí a gente não dá conta de comer. Aqui, ó, é marmita do Xande, ó, para lavar. Vai juntando, meu Deus do céu, né, Tissa? Esse aqui eu vou pôr na geladeira e vou dar uma olhadinha se tem mais alguma coisa. Ó, quase que eu caí com os ovos, Tissa. Misericórdia, é a mistura do mês. Nossa, eu que lute, gente. Parece que eu tô escutando o coletor já. Olha aqui, tem coisa ainda, ó. Refrigerante que vai ficando na geladeira. Na casa de vocês é assim? Aqui, o que mais toma refrigerante é o Xande. Amanda é um colinho outro. O Kaique não toma e nem eu. Garrafa de 2 litros sobra muito refri, muito. Nossa, tem todas as panelas para lavar, Tissa. Todas as panelas da casa estão para lavar. Bora, gente, bora juntar o lixo. 9h22, gente, já juntei todo o lixo. Aí coloquei para o coletor, aproveitei, molhei as minhas plantas.
Aí acabou escorrendo água aqui, ó. Já limpei também. Coloquei água pros bonitos. Eles entraram dentro da minha cozinha, gente, pra pedir. Vocês acreditam? Ó a felicidade deles. Ó. Olha lá. Aí, gente. Desse jeito, eles entram dentro de casa. E agora, antes eles ficavam perdidos, né? Pra procurar a saída. Agora, ó aqui, ó. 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 Eles ficam tudo aqui. Aí, aí, ó, outra aqui, ó. Aí o que acontece? Eles entram aqui e agora eles sabem a porta de entrada e saída. Porque antes eles entravam e eles ficavam batendo no teto perdido. Aí eu que vinha com o bebedouro ali para eles verem a flor e vim me acompanhando. Porque senão eles ficam batendo, se machuca, acaba morrendo, né? E aí eu aprendi, eu seguro assim e venho andando, eles vêm seguindo e saem. Agora os bonitos entram e saem, normal. Só que eles entram numa velocidade, gente, vocês só escutam o zoom na orelha, assim, ó. Eu falo, meu Deus, se eu virasse, ia bater na minha cabeça. Mas, ó, já estão bebendo aguinha ali. Daqui a pouco o Chico vem, ele fica gritando aqui que nem doido, né, Tissa? Eddie! A esperança é a última que morre, né? Ela fica doida pra catar eles, mas não cata é nada. A fofinha lá. Ô, fofinha! Olha lá. Ela fica só observando o movimento aqui, doida pra vir aqui, gente. Olha lá. Ela vai descer. Olha lá. Agora ela vem aqui. Só porque eu falei o nome dela, ela vai pular ali, ó. Ela vai pular ali e vai vir aqui. Né, fofinha? Olha lá. Desse jeito, gente, ó. E é por isso que eu não pego mais bichinho, porque senão eu não dou conta. Até os que não são meus gostam de ficar comigo. Olha lá. Ó. Às vezes eu tô lavando roupa, ela fica deitadinha, quietinha lá comigo, só que aí eu não posso falar nada. Porque se eu falar, aí o que que acontece? A Mel vem e briga com ela, que a Mel morre de ciúmes. Olha lá, vem vindo, ó. Olha lá. Olha o negócio preto passando ali no meu jardim, ó. Ô, fofinha! Ó, desse jeito. E a Didi já tá aqui, ó. Porque elas brigam. Ficam tudo com ciúme brigando, né, Di? Aqui, ó. Dei uma lavadinha na entrada da cozinha. Aí tá úmido assim, ó. Porque eu vim com a mangueira molhando as plantas. Aí a água que pingou, eu aproveitei e puxei com o rodo, meio que varrendo as folhinhas que caem no chão. Agora, gente, eu vou cuidar aqui, ó. Mas eu escolhi um feijão e eu vou colocar aqui de molho. Ó, fervi a água. Já vou deixar aqui de molho. Além de adiantar o cozimento, o feijão fica branquinho, tá? Aqui, ó, olha só isso. Tava tudo bonito, até eu mostrar a pia. Cheio de vasilha para lavar. Então, bora lavar essa louça aqui, ó. Aí eu vou organizar, eu começo pelos copos, xícaras, né? Então, aí eu vou fazendo o quê? Primeiro os copos e xícaras. Por quê? Eu não vou lavar a panela de gordura para depois passar a bucha de gordura nos copos. Então, eu começo pelo copo, pela xícara e vou pegando que nem, ó. Esse aqui só passa café. Então, eu lavo também primeiro. Aí, as louças engorduradas vão ficando por último, tá? Eu tenho essa seleção para lavar louça. Já tô posicionando vocês aqui para me incentivar a lavar essa louça aqui, gente. Porque olha, tá fácil não, viu? Mas eu não gosto de acumular louça assim. É que aí a Amanda foi fazer a marmita dela e foi desocupando tudo, né? Eu uso blusa assim, gente, mas essa parte da blusa vai lá para trás. Eu não sei o que que acontece. Aí a blusa fica curta na frente e atrás tá lá embaixo. Eu devo ser torta, só pode. Eu devo ser torta, só pode. Aí. É, surgiu uma dúvida sobre o sabão. O sabão que eu estou usando é o sabão caseiro que eu fiz aqui em casa, tá? Esse fui eu que fiz. E o que que eu faço, gente? Tá vendo aqui, ó? Tá vazio o meu pote, tá? Tá vazio. Tá só o sabão aqui e a bucha. Na hora que eu vou lavar a louça, eu encho de água, tá? Eu encho de água, aí eu mexo com a bucha para formar aquela água com espuma.
Muita gente falou, Pri, eu amei essa dica, né? Porque é tão ruim você passar a bucha naquele sabão duro, ressecado, dá a impressão que você tem que passar várias vezes e ele não faz espuma porque ele tá ressecado. Aí, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Ó, então eu enchi com água limpa, ó. O meu sabão, ele não chega a ficar ressecado. Por quê? Porque eu sempre faço isso. Aí, me perguntaram o quê? Pri, você guarda o sabão com água? Não. Ó, a espuma, gente. Ó. Aí você vai molhar a bucha e você vai passar isso aqui na louça. O que que eu faço? Agora é de manhã, eu vou lavar a louça antes do almoço, né? E o que que eu faço? Na hora que eu terminar de lavar a louça, eu uso o restinho da água para lavar a pia, fogão, o que precisar. Terminei, aí eu faço o quê? Eu vou enxaguar o sabão aqui. Aí, como eu ainda vou lavar a louça depois do almoço, eu vou lá e coloco um pouco de água e guardo o meu pote. Aí, depois do almoço que eu vou lavar a louça, a minha água ela tá bem potencializada. Eu vou usar essa aguinha. E aí sim, depois eu enxago esse potinho rapidinho, uso o restinho de água para lavar a pia e aí eu guardo meu sabão sem água, porque provavelmente eu só vou lavar a louça no dia seguinte, tá? Então é esse o esquema que eu faço aqui em casa, desse jeitinho. Olha só, gente, ó. Essa água aqui, ela fica muito melhor do que água com detergente, tá? Muito melhor. Os detergentes de hoje nem espuma faz. Dá a impressão que você está passando só água, né? Dá a impressão que você não tá lavando a louça. Nossa, Deus, esses dias eu usei um detergente que eu não sou de usar, mas como eu não estava em casa e o que tinha era o detergente, eu fui lavar a louça. E eu usei o detergente. Gente, dava a impressão que eu estava usando isso aqui, ó, água pura. Eu falei, nossa, cadê a espuma, né? Então, o sabão caseiro. Quando você faz essa misturinha com a água, fica muito mais prático de você lavar sua louça e a louça fica muito mais limpinha. Sabe essas xicrinhas assim transparente? Tá vendo? Ela fica num brilho, gente, que você assusta. Você fala, meu Deus, o que que você passou? E essa aguinha aqui e o sabão caseiro, né? Então facilita bastante aí o nosso dia a dia. Lavei esse pedacinho aqui que eu vou colocar o meu escorredor. Também me perguntaram sobre esse escorredor, tá? Esse escorredor aqui, ele é da Tupperware. Quem me enviou ele foi a Evelyn, tá? Evelyn Santos, ela é revendedora da Tupperware. Gente, esse é maravilhoso. Quem me acompanha há muito tempo, né? Eu sempre falei, gente, toda louça que eu coloco no escorredor cai. É impressionante. Tem gente que a pia é no canto da parede, assim, onde tá o meu fogão. Então a pessoa coloca o escorredor ali e vai empilhando de boa, né? Aí tudo bem. Mas aqui não tem aonde encostar. Eu derrubava tudo. Aí a Evelyn me enviou esse escorredor aqui, que ele é da Tupperware. Ele tem lugar de copo certinho, prato. E também, olha só, ele tem o bico certinho aqui, ó. Então, toda a água vai cair nessa canaleta e vai descer nesse bico. Ou seja, se você quiser colocar esse escorredor em cima da mesa, é só você pegar um recipiente, um pratinho assim, ó, e colocar embaixo. Aí vai ter menos água, né? Aí a água vai cair no pratinho, num recipiente específico, tá? E aí você pode tirar ele da pia. Por exemplo, ah, eu tô lavando louça, mas eu preciso fazer o almoço, a minha pia é pequena e eu não tô com tempo de guardar a louça agora. Você pode levar ele, é só você segurar aqui, tomba pra cá, você vai levar ele aonde você quiser, tá? A água vai cair aqui vai estar tá fechado. E aí depois você vai colocar na parte plana, automaticamente o resto de água que tiver aqui vai escorrer na canaleta. Ele é muito prático, tá? Eu aqui tenho a minha pia, que é a parte molhada e a parte seca. Então ela é um degrauzinho essa parte mais alta, tá? Que é essa parte aqui, ó. Essa parte aqui, ela é mais alta que essa. Aí eu faço o quê? Eu deixo ele com umas perninhas na parte mais alta e já deixo ele na diagonal. Aí eu vou lavando a louça, aquele excesso de água já vai escorrendo. Escorreu, eu tô sem tempo de guardar, eu ergo ele e empurro para a parte seca. E aí eu seco toda a minha pia, não fica aquela água cera na pia, tá?
Bora lavar então a nossa louça, gente? Lavei todos os tupperware, gente, pote, prato, tudo. Vocês viram que eu gosto de ir esfregando os tupperware por ordem, né? Primeiro eu lavo as tampas, que é o que tá menos sujo, e depois eu vou lavando os tupperware, dos mais limpos para os mais sujos, tá? Sempre as peças mais limpas. E aí eu vou empilhando aqui elas esfregadas. Por quê? Porque, gente, enquanto eu tô esfregando outra peça, aquela ali tá no sabão. Sendo assim, tira o odor de dentro também do recipiente. Às vezes você vai cheirar, tá cheirando tempero, né? Então eu lavo, vou empilhando e depois, além de economizar água e ser muito mais rápido, é mais tempo que o pote fica com o sabão, sendo assim, vai tirando o cheiro, né? Aí aqui eu fui lá buscar um Bombril, eu coloquei aqui na minha bucha, gente, por quê? Eu sou alérgica, tá? Eu tenho uma alergia muito forte nas minhas mãos, eu não posso com detergente. Na época do frio, se eu usar detergente, a minha mão, se eu abrir assim, ó, ela sangra inteirinha, tá? Então eu sou obrigada a lavar a louça com a bucha, assim, para proteger a mão. Eu não gosto muito de luva, tá? Porque a luva, às vezes, você não tem o mesmo contato. Às vezes eu compro a luva e é muito pequena, aí eu mudo o tamanho e é muito grande, sabe? Então eu prefiro a bucha porque eu consigo segurar melhor o Bombril para tá lavando a nossa loucinha, tá? Essas panelas eu já tirei a gordura delas. Gordura, resto de comida, agora é só vir com o Bombril mesmo. Não precisa mais.
10h33, ó, pia limpíssima. Nossa, ligou, ó, o timer da piscina ligou. Ó, o Chiquinho chegou. Olha lá, ó. Agora ele fica brigando com todo mundo ali. Ele acha que é só dele. Aí, limpei tudo aqui também. Aproveitei e passei um pano em tudo. Os copos aqui lavei também. Aí, gente, eu vou já deixar o feijão cozinhando. E também me perguntaram o que é isso aqui. Esse aqui é o nosso lixinho. Ele também é da Tupperware, tá? Ó, aqui eu coloco lixo de resto de comida, às vezes as cascas que eu levo pra composteira, né? E aqui é lixo grande, seco, tá? Mas essa lixeira, o certo dela, tá vendo que ela tem um ganchinho? O certo era ela enganchar aqui, ó. Ela fica assim, ó, tá? Mas essa pia aqui, ela é mais larga do que as outras. Tá vendo? Ó, ela não engancha. Ó, esse espaço aqui era pra ela ficar penduradinha. E assim ficaria tudo livre aqui. Mas ela não engancha, por isso que eu deixo ela aqui, ó. Aí quando eu vou cozinhar, eu coloco aqui. Depois eu amarro a sacolinha, coloco no lixo lá fora, coloco uma sacolinha nova. E aí eu coloco ela ali de volta, tá? Então é assim que eu faço o esquema aqui na minha pia. Eu acho que todas as dúvidas eu consegui responder, né? Ah, apareceu a dúvida da torneira também. Essa torneira aqui, gente, até já apagou a marca dela. Mas essa torneira, o que que acontece? Ela é uma torneira elétrica, ela tá na tomada, mas eu não tô usando ela quente. Por quê? Puxa bastante energia. Para usar água quente, tem que estar frio mesmo, tá?
Porque no dia a dia, sim, eu não aconselho porque puxa energia, ok? Ela é uma torneira boa, porém, quando eu comprei ela, eu morava na outra casa. E eu cheguei a gravar vídeo pra vocês. Eu comprei ela, né? Quase nem usei. Quando eu fui usar, não tava funcionando. Comprei a resistência, não funcionou. Aí eu peguei e mandei um e-mail pro Reclame Aqui. A empresa entrou em contato comigo, pediu para eu enviar a torneira e eles me enviaram essa daqui, que é o mesmo modelo, mais uma torneira nova, tá? Aí eu coloquei aqui. O quente, aqui é a temperatura normal. Aí você vira aqui, seria morno. E aqui seria quente. Aqui eu comprei na Shopee essa parte, tá? A torneira vai até aqui só. Essa parte aqui eu comprei na Shopee, paguei R$ 11, tá? Que é o chuveirinho, que a gente aperta aqui e tal. Então, esse aqui é para qualquer torneira. Aí, esse daqui, que é a parte morno, já não tá mais funcionando. É só a parte quente, tá? E a temperatura ambiente aqui. Então, é tipo assim, eu não indico. Ela toma bastante espaço na pia. E de vez em quando eu tenho que fazer faxina nela, porque fica, ó, coisinhas pretas, eu tenho que vir com a escovinha. Então, você tem outras marcas aí, bem melhor, marcas mais compactas, que ela acaba sendo desse tamanhozinho aqui, ó, reto, entendeu? Bem mais compacto, que não vai ocupar a sua pia. Então, eu indico uma outra marca aí, tá? Se fosse para eu comprar hoje, eu não compraria essa torneira. E é assim, gente, conforme vocês vão tendo alguma dúvida aí, vocês deixam. Que aí, conforme eu, por exemplo, aí você tem alguma dúvida relacionado ao banheiro de visita? O dia que eu estiver lavando o banheiro de visita, eu lembro e vou tirando todas as dúvidas, tá? Então, aqui na pia, eu acho que eu tirei todas as dúvidas do sabão, ali do escorredor de louça. Eu vou deixar o contato para quem se interessar. A torneira também, eu não indico, tá? Por quê? Porque ela já parou de funcionar e olha que eu tomo bastante cuidado, né? E ela já parou de funcionar o morno, só funciona o quente. E é uma torneira também que ela ocupa bastante espaço na pia. Então, se fosse para eu comprar, hoje eu vi na internet, agora deve ser caro. Mas na época de calor, compensa você comprar. Tem umas que é bem pequenininha assim, ó, ela é quadradinha, sobe, não ocupa espaço nenhum, nenhum, nenhum. Bora beber água. Passei um paninho no fogão, como eu falei para vocês. Agora eu vou deixar aqui o feijão cozinhar. Quando pegar a pressão, eu posso contar 5 minutos, desligar e deixar tampado. Como eu não estou com pressa, se eu deixar ele tampado até sair da pressão, ele vai terminar de cozinhar, gente. Então, já vou deixar aqui, ó, que eu ganho tempo e dinheiro também, porque aí eu economizo gás. Panos lavados com sucesso, gente. Olha, pano e toalha de mesa. A minha camisa aqui, ó. Ó, lavei. Essas toalhinhas aqui eu uso quando é só para dois lugares, né? Aí ontem caiu bastante café nela, que a gente deixou a tampa da garrafa aberta. Aqui, ó, lavei tudo também. Esse aqui tava bem sujo, ó, o sabão líquido lavou bem lavadinho, ó. Tava bem sujo essa daqui, a parte do meio aqui tava amarelado, ó. Ficou limpinho, gente. Então tá aqui, vou deixar tomando um sol aqui. Ó, bate o sol aqui, deixa secando. Se chover, eu não tenho pressa de recolher, né? E se por acaso secar, depois mais tarde eu venho aqui e recolho. Bom dia! Bom dia, gente. Ele trouxe aqui para eu ver um trabalho de escola, gente. Deixa eu ver aqui, Kaique. É para um concurso, Hã? gente. É um Ah, é um concurso. concurso? É um concurso nacional. Explica aqui para mim esse desenho. Ó, aqui, ó, o concurso é para mesclar a cultura da China com do Brasil, essas coisas. Então aqui eu fiz a capoeira, eu ainda tô acabando. Aqui é o frevo. Aqui eu coloquei um pouquinho do folclore brasileiro. Aqui é o Bumba Meu Boi. Desse lado aqui tem um dragão chinês. Aqui são decorações de vasos chineses antigos. Aqui é o Kung Fu que todo mundo conhece. Aqui é uma dança que eles utilizam panos na China, que se chama Taijin. E basicamente é isso. Aí aqui essa forma aqui é pra fazer tipo uma referência ao Yin Yang. Nossa, gente, para mim é só um desenho. Vocês entenderam, né? Então tem o Pumba Meu Boi, é para mesclar o Brasil com a China.
É, relações econômicas, culturais, essas coisas, sociais. Tá vendo, gente? O Kaique é todo culto. Ai, ele não tá muito bom, não. Ele tá gripado. Tá bem gripado, gente. Você viu que desenho lindo que ele fez, gente? Cheio de significados. Eu vou sentar um pouquinho aqui na rede. E aí o feijão começa a cozinhar. Depois eu vou lá fazer o almoço. Só tem um tempinho ainda, ó. São 10 para as 11. Normalmente eu começo a fazer o almoço às 11h30. Então eu vou sentar aqui, vocês vão ver. Daqui a pouco a Mel e a Tissa vêm correndo aqui. Aí a Mel deita ali, ó. E a Tissa deita ou nessa cadeira ou aqui. Aí elas cansam, aí elas vêm e deitam aqui, ó. Fazendo o nosso almoço por aqui. Olha só, gente. Tô fazendo a berinjela empanadinha. Tô fritando na banha suína. Aí eu passo ela aqui, ó, nessa massinha. Já tem ovo, farinha e sal. Mexo bem. Passo, coloco aqui. Aí eu frito, depois eu passo para escorrer o excesso de óleo. Feijãozinho cozido. Arroz tá quase pronto. Aqui eu tô cozinhando no vapor batata, cenoura, que depois eu vou fazer na manteiga. E tem aqui linguiça na fritadeira. Olha só que delícia. Eu amo berinjela assim. Pena que aqui não é tão fácil achar berinjela. Às vezes acha e tá cheia de bichinho dentro, né? Então não é sempre que dá para comprar a bendita da berinjela. Mas eu amo berinjela assim. Eu gosto de berinjela refogadinha. Nossa, eu amo, gente. Olha como fica bonita. Meio de 37, almocinho pronto por aqui. Arroz fresquinho, gente. Feijão, olha só. Que delícia. Feijão fresquinho também. Aqui nós temos batata e cenoura cozida no vapor. E depois eu fritei manteiga com alho e um pouquinho de sal. Coloquei elas, dei uma leve mexida e joguei orégano. E aqui a nossa berinjela empanadinha, olha só. Olha que delícia. E temos a linguiça também na fritadeira elétrica. Bora almoçar. Que Deus abençoe o nosso alimento. Olha só a montagem do nosso prato. Um alimento ao lado do outro, tá? Como vocês sabem, na época do frio eu não sou chegada em salada, então eu prefiro fazer legumes quentes, tá?